pessoal, tudo bem? Mais um Minuto Gestão Pública. Dessa vez, nós estamos trazendo aqui o professor Rafael Sérgio, essa sumidade em licitações e contratos. O professor Rafael Sérgio, ele é da AGU, procurador da AGU, mestre, doutor em Direito. Todo mundo já conhece, já ouviu falar sobre o professor Rafael Sérgio. Quero dar as boas-vindas, né? Agradecer muito por ele ter aceitado esse convite. E a primeira, o tema que a gente vai falar no dia de hoje é sobre essa nova modalidade de licitação, que é o diálogo competitivo, né? E a primeira questão, professor, é que o senhor falasse de onde surgiu o diálogo competitivo, né? O legislador, ele se valeu, ele trouxe esse diálogo competitivo de alguma inspiração, de alguma legislação extraordinária. Enfim, de onde ele trouxe o diálogo competitivo? Ele foi inspirado em que legislação? Olá a todos. Quero primeiramente aqui agradecer à professora Cláudia Pereira a oportunidade de estar aqui conversar com o seu público, né, o seu seleto público, sobre licitação e contrato. A professora Cláudia Pereira desenvolve um excelente trabalho com o seu programa Minuto Gestão Pública e para mim é uma honra estar aqui e participar desse programa que já é uma referência para todos nós. Bem, professora Cláudia, a senhora me pergunta sobre a origem, né, do diálogo competitivo, se ele veio para a nova lei de licitação e contrato, chamamos de nova, porque estamos aí à espera de que ela seja logo promulgada e publicada, né, depois de sancionada pelo presidente da República. Eu queria dizer o seguinte, que de fato esse instituto, né, essa modalidade de licitação, essa nova modalidade de licitação que veio para a vindoura lei de licitação e contrato, é uma modalidade que já existe em outros países. Inclusive, com esse nome, ela existe no direito europeu. No português de Portugal, ele é conhecido como diálogo concorrencial. Então, se você pegar a diretiva europeia na versão portuguesa, você vai ver lá o diálogo concorrencial. E é, de fato, o procedimento, né, a modalidade que nós importamos do direito europeu. Essa modalidade, ela nasce na Europa em 2004, na diretiva europeia de 2004, e é mantida na diretiva que atualmente vigora, que é a diretiva de 2014. É um procedimento extremamente complexo e que vem para nós como um procedimento que nos desafia, na medida em que ele é um tanto quanto flexível. E por que é flexível? Porque a definição daquilo que a administração vai contratar é definida mediante negociação com os concorrentes. Então, a administração tem noção da sua necessidade e aí ela vai lá e joga para o mercado, faz uma seleção prévia, depois dos previamente selecionados, ela discute qual é o objeto que ela vai contratar. Ah, eu quero fazer uma ligação entre uma margem de um rio, do rio, entre uma margem e outra do rio. Qual é a melhor solução? É fazer uma ponte? E se é uma ponte, como seria essa ponte? É uma ponte estaiada? É uma ponte pilotis? Vamos fazer um túnel? Tudo isso é o que é discutido no âmbito da própria modalidade de licitação. Depois de feita essa escolha, é que a administração parte para uma fase competitiva e para saber quem vai executar, no caso aí, no exemplo que eu dei, aquela obra. Mas ele serve tanto para serviço, assim como para compra e também para obra, como já falei. Então vejam, é um procedimento um tanto quanto complexo, né? E por isso ele não é tão utilizado assim nos países do sul da Europa, que são os países que têm uma tradição jurídica e administrativa muito semelhante à brasileira. Ele é bastante utilizado na Inglaterra. Embora, podemos dizer assim, que há um país que também tem uma cultura jurídica do direito administrativo muito semelhante à nossa, que é o francês, que tem esse instituto. A rigor, o direito francês foi o primeiro a prever esse procedimento.
No final da década de 90, a França publicou, né, editou um código de contratos, código de mercados públicos, como eles chamam, e já tinha um instituto lá que era semelhante ao diálogo competitivo. E aí, depois, na diretiva europeia, ele veio com essa nomenclatura, que do inglês quer dizer o Competitive Dialogue. E aí nós, então, podemos dizer que importamos essa modalidade e que sim, tem aí um potencial de trazer grandes frutos para a nossa contratação pública. Excelente, professor, excelente. A utilização do diálogo competitivo, ela é discricionária do gestor ou ela é obrigatória? Professora Cláudia, essa é, a rigor, uma excelente questão. Sabemos se o legislador deixou para o gestor, para aquele que lida com contratação pública, que decide a modalidade que vai aplicar, uma discricionariedade em relação ao diálogo competitivo ou se é vinculado. Bem, primeiramente, em termos de dizer assim, olha, eu tenho que usar, quando é essa situação, eu tenho que usar o diálogo competitivo. Não, isso não houve. É o primeiro ponto que eu tenho a dizer. De fato, a nossa legislação, para dizer assim, obrigatório, ela usou como pregão. O pregão é obrigatório todas as vezes que a contratação for relativa a, tiver por objeto, bem ou serviço comum. Aí a lei disse, né, o projeto da lei vindoura, diz lá que, olha, é obrigatório o uso do pregão. Os demais objetos, aí você vai ter que fazer o devido enquadramento, mas a lei não usou essa expressão. O diálogo competitivo, a rigor, o que existe aqui, para ele ser aplicado, ele tem de ser, tem de estar diante daquelas situações previstas na lei. Ou seja, a lei disse, pode usar diálogo competitivo, desde que nesse, naquele e naquele outro caso. Enfim, aí a gente já passa a ter a seguinte visão. Quando consagradas hipóteses previstas na lei, não é obrigatório o uso do diálogo competitivo. Mas, para usar o diálogo competitivo, eu preciso ter aquelas hipóteses. Digamos que ela é uma modalidade de aplicação com requisitos qualificados. Porque a lei qualifica a hipótese na qual eu posso usar o diálogo competitivo. É o que ocorre com o concurso, é o que ocorre com o leilão, não é? E, de certo modo, é o que ocorre até com o pregão. A única que ficou aí meio sem um caso específico para aplicação, eu diria que é a concorrência, e que teria aí, então, uma hipótese de aplicação residual. Mas, ainda assim, verifico que, nos casos em que cabe diálogo competitivo, o gestor não é obrigado a fazê-lo. Ele não pode fazer um pregão, porque o diálogo competitivo não é para bem e serviço comum. Mas ele pode fazer uma concorrência, se verificados os casos do diálogo competitivo. Inclusive, há outros institutos que se adequam bem, como a contratação integrada, que também tem esse intuito aí de dar a concepção do objeto ao licitante, né? ao empresário que concorre. Pois bem, mas aí o que eu quero dizer é que, veja só, o diálogo competitivo, a legislação, traz lá as hipóteses, porém, não é obrigado que a administração use ele nas hipóteses previstas em lei. Mas, uma vez que a gente vai usar o diálogo competitivo, quais são os critérios que a gente deve observar para a utilização dele? Existem critérios e quais seriam esses critérios? Bem, muito bem colocado, né? Então, quais seriam as hipóteses que a legislação prevê para o uso do diálogo competitivo? Vejam só, como eu falei lá na pergunta, a primeira questão, eu vou aqui tentar trazer o fundamento do Instituto para falar melhor dele a vocês. Eu tenho até uma crítica em relação ao PL, no que diz respeito a esse ponto. Vejam só, a gente até alargueou, de certo modo, que a gente havia aí uma flexibilidade na licitação pela admissão, pela cristalização, né, ou pela previsão do diálogo competitivo nessa nova lei de licitação e contrato. O que a gente observa é que a legislação com o diálogo competitivo, de fato, trouxe uma flexibilidade, é um grande passo. Mas é uma flexibilidade não no julgamento das propostas daquele que irá ganhar a execução contratual.
daquele que irá ser o contratado. Essa flexibilidade que nós tivemos no diálogo competitivo, ela é muito semelhante à história lá da contratação integrada. Porque, como eu já mencionei para vocês na resposta à primeira pergunta, no diálogo competitivo, a negociação diz respeito à definição do objeto a ser contratado. É o caso da ponte que eu mencionei. Da ponte não, da ligação da margem de um rio a outra. A administração tem a necessidade, mas ela não tem, obrigatoriamente, a solução. E aí ela quer discutir com o mercado, porque o mercado é mais sábio, qual é a melhor solução. Nesse caso, perceba só que eu preciso ter uma heterogeneidade no mercado. Se a administração olha para o mercado e diz, olha, para esse problema eu só tenho uma solução. Eu não tenho diversas tecnologias, metodologias a aplicarem para esse caso. Só tem uma solução para esse caso. E aí a administração não pode fazer diálogo competitivo. Então, esse é o primeiro ponto. É preciso que a administração observe que há uma heterogeneidade considerada de opções, de soluções para ela resolver sua necessidade. E aí ela abre a possibilidade de, dentro do procedimento licitatório, discutir a melhor solução para aquele caso. Então, só nessas situações é que a administração pode vir a fazer um diálogo competitivo. Esse é o cerne da questão. E aí, essa variedade de opções, ela não é só do ponto de vista técnico, ela é do ponto de vista financeiro e do ponto de vista jurídico também. Vamos pensar, gente, numa PPP. E a rigor, o diálogo competitivo, ele nasce na Europa como uma maneira de estimular os estados europeus a fazer PPP, parcerias público-privada. Porque aí a gente já observa duas concepções. Primeiro, é uma parceria público-privada. Em sendo uma PPP, uma parceria do público com o privado, a administração se une com o privado para fazer o quê? Construir aquele objeto. O fundamento da parceria está desde o início da licitação. Construído o objeto, vai para a fase competitiva, vamos ver quem vai ser o parceiro. Pois bem, esse tipo de modelo de contrato, PPP, concessão, ele requer uma inventividade jurídica muito grande. Os arranjos jurídicos são complexos, né? Assim como também o arranjo financeiro. Quem vai financiar aquele negócio, né? É um recurso privado. E qual é o comprometimento do Estado? E como é que a gente garante que, de fato, o privado vai implementar aquilo? Então, percebam só que eu tenho complexidade técnica, jurídica ou financeira. Né? Não é necessariamente as três. É uma dessas que podem justificar a instalação de uma licitação na modalidade de diálogo competitivo. E aí, vejam só o que eu poderia dizer, então, é que é a complexidade do objeto da licitação que justifica a instauração de um diálogo competitivo. Eu não vou aqui traçar item por item, inciso por inciso, cada uma das hipóteses previstas na lei, mas em linhas gerais seriam essas. E o ponto que eu tenho como crítica é que a lei diz que é cabível o diálogo competitivo, o projeto de lei, a partir do momento que se verificar que os modos de disputa não são suficientes para a seleção do melhor contratado. Bem, quando a gente fala de modo de disputa, aí a gente já está em outra etapa. A gente está numa etapa competitiva, a gente não está numa etapa de construção da solução a ser contratada. E o diálogo competitivo não serve para isso. Eu não sei como vai ser. Isso, né? Houve diversos textos, eu mesmo publiquei um artigo alertando para isso, tem o artigo também do professor Egon Bockmann, juntamente com o professor Flávio Amaral Garcia, em que também denunciam que esse inciso não seria adequado, aí essa hipótese não seria adequada para a aplicação do diálogo competitivo, entretanto, ele permaneceu lá na nossa legislação. Mas, em linhas gerais, seria isso, a complexidade técnica, jurídica ou financeira do objeto dá ensejo à instauração
de um diálogo competitivo. Pessoal, vamos para um rápido intervalo e nós voltamos daqui a pouco. Os processos licitatórios em órgão público são sempre motivo de dor de cabeça. Controlar tudo que envolve esses processos é praticamente impossível. O Licite Legal surge como uma ferramenta imprescindível para resolver os problemas dos processos administrativos, incluindo as licitações. Com ele, você armazena os documentos na nuvem sem risco de extravio. O sistema é adaptável ao fluxo organizacional de cada unidade administrativa. Você pode visualizar a linha de tempo com indicação dos atos e prazos percorridos durante o processo administrativo. E ainda, controlar os prazos e quantitativos dos contratos ou atas de registro de preços. Você tem acesso às informações em tempo real de onde estiver. O sistema ainda oferece módulos de gestão de contratos e controle do envio dos processos licitatórios ao Tribunal de Contas do Estado, evitando multas e ações de improbidade. Ganhe mais segurança, eficiência e economia. Professor Rafael Sérgio, o senhor poderia dar um exemplo sobre a utilização do diálogo competitivo? Na prática, como a gente poderia utilizar essa nova modalidade? Bem, em termos de exemplo, professora Cláudia, eu já destaquei aqui o caso da ligação da margem de um rio. Hoje em dia, por exemplo, vamos imaginar que a administração pública quer contratar transporte de objeto, transporte de seus servidores. Ela tem tantas opções hoje no mercado, né? Tem o uso do aplicativo, como o TaxiGov, que foi feito aqui em Brasília. Você tem a possibilidade de alugar carro e contratar o motorista, ou de alugar o carro com o motorista, ou de comprar frota própria, e aí vai depender de realidade para realidade. Então você vê que tem uma heterogeneidade de modelo e a administração pode, por exemplo, decidir fazer o seguinte: eu quero discutir isso com o mercado. Há uma questão que é colocada, que seria o seguinte: olha, o diálogo competitivo vai ser utilizado em hipóteses extremas. Depende. Vamos esperar. É óbvio que vai depender de como nós vamos enxergar essa nova lei e de como nós vamos evoluir nesse novo sistema, nesse novo marco de contratação pública brasileira. As diferenças dentro da Europa em que se usa o diálogo competitivo são várias. Mas o importante é dizer, não é só para obra, ele também serve para compras, ele também serve para serviço. E aí não é só para as grandes serviços, não, pode ser coisas que até então são vistas com simplicidade, e aí eles podem ser aplicados. A questão que há de se ponderar é que é um procedimento complexo, é um procedimento caro, é um procedimento demorado. E em sendo assim, o que nós vamos verificar é que de fato, né, é para contratações de maior vulto, né? A tendência é que a gente use nesse aspecto aí. E também que as estruturas que venham a usar o diálogo competitivo sejam estruturas mais robustas, porque ele requer uma qualificação considerável dos agentes públicos que conduzem o procedimento de licitação, exatamente por não ser uma licitação muito simples. Entendi, professor. Quais seriam as críticas que o senhor teria, se o senhor tem alguma crítica a falar sobre essa nova modalidade de licitação? Muito bem, né? Quais são as críticas a essa modalidade? A gente tem visto muitas críticas aqui no Brasil, algumas até insatisfeitas. Bem, eu acho que algumas críticas que nós verificamos aqui no Brasil partem um pouco ainda da visão do que seria uma licitação, né? Aquele procedimento rígido, em que não existe uma conversa com o mercado, em que não há uma paridade, né, de administração e mercado. Essa seria a primeira crítica, né, de que dá ensejo à corrupção, porque essa etapa de negociação seria aí um tanto quanto perigosa, né? Mas veja só, O diálogo competitivo, então, ele é, de fato, ele dá ensejo a essa comunicação com o mercado. Ele pode, sim, dar ensejo à corrupção. Mas eu acho que a gente vai ter aí, sim, mecanismos
suficientes para fazer esse tipo de controle. Até porque, se se verificar que há um uso desproporcional desse instituto, isso com certeza vai ser corrigido, vai ser dado o freio de arrumação. O que eu acho muito difícil, tá? Nós temos no Brasil um problema considerável com corrupção em contratação. Entretanto, temos como uma modalidade mais aplicada o pregão, que é um procedimento de pouco diálogo entre o mercado e a administração. É um procedimento cujo critério de julgamento é único e exclusivamente preço, o que torna difícil a possibilidade de haver ali um certo acerto, né, entre as partes para a corrupção. Entretanto, a gente tem corrupção. Então, o nosso problema não é se é flexível ou se não é flexível. Problemas são outros. Então, eu diria que essa aí é a principal crítica, mas que, em minha avaliação, não prospera. Até porque eu acho que o diálogo competitivo vai ficar mais para ser usado, pelo menos numa fase inicial, por órgãos centrais, né? Centrais de compras, órgãos mais robustos que poderão vir a usar esse instituto. Até porque, como já mencionei, há necessidade de uma qualificação considerada de seus membros. E é isso, é um procedimento novo e a gente tem que encará-lo como de fato algo novo e que a gente tem que ter uma nova visão do nosso sistema de contratação pública. Professor Rafael Sérgio, muito obrigada pela sua participação. Agradeço muito mesmo o senhor ter aceitado esse convite. Professora Cláudia, eu queria agradecer aqui o convite. Foi uma honra conversar com a senhora. Né? Uma fala um pouco curta, né? Sobre o diálogo competitivo. Essa nova modalidade que aqui chegou e que nós temos que ficar atentos para o seu desenvolvimento. Tenho certeza que poderá nos ajudar bastante. Eu sou otimista em relação a essa modalidade e acho que sim, ela vai trazer bons frutos para a gente. Estou sempre à disposição, qualquer coisa pode contar comigo. Quem quiser aí me conhecer melhor, convido a conhecer minhas redes sociais, Rafael Sérgio de Oliveira, é só isso, Rafael Sérgio de Oliveira em qualquer uma delas. Também não posso deixar de convidar a todos para conhecer o portal de licitação e contrato que mantenho juntamente com dois professores, o professor Daniel Barral e o professor João Luiz Domingues, que é o portal LC, que é licitaçãoecontrato.com.br. É isso. Mais uma vez, obrigado, professora, parabéns pelo seu trabalho e estou sempre aqui à disposição. E é isso aí, pessoal. Ficamos por aqui. Até a próxima semana, se Deus quiser. Até breve.